Eu acho que o mais importante são as nossas atitudes e não as nossas palavras. Principalmente quando a gente está um pouquinho elevado alcoolicamente, né? Então eu já pedi desculpa para ele lá na hora, né? Para o Marrone. Ele me conhece, a gente já brigou várias vezes, a gente já se perdoou várias vezes. E eu acho que o importante é que nós estamos juntos e não vamos nunca separar. Mesmo apesar de algumas pessoas torcerem para o lado negativo, tá bom? Um beijo, amo todos vocês aí, mesmo apesar de quem tá brigando comigo, tá? Vou orar por vocês. Um beijo.